Foi depois calma, que eu assumi a presidência calma, que nós fomos obrigados a viver com salário calma, seco de senador. Tá bom, senhor. Eu tive tá que passar meu patrão de vida por causa desse vagabundo. Bora, rapaz. Eu fico pé da vida com esse cara. Não precisa travando nosso esquema. Tá bom, senador. Não teve acordo com o Bolsonaro. Agora enviar o relatório pro STF. Justamente. Vamos passar esse negócio pra frente. O problema, senador, é que cada dia que esse homem passa no poder, nós, políticos, estamos perdendo dinheiro público. Fala baixo, senador. Nós estamos na porta do gabinete do presidente. Todo mundo aqui tá deixando de ganhar dinheiro público, senador. Todo mundo, não é só o senhor, não. Exatamente. Os senhores lembram como é que era antigamente, que a gente dividia o lucro da Caixa Econômica, da... Fala passo! Mas que coisa! Pessoal, eu vou me embora, que vocês já estão falando besteira. Daqui a pouco o presidente aparece bem aqui na porta. Então, pessoal, até mais. Falou. Hein, antes de entregar esse relatório pro STF, eu vou precisar dar uma revisada nele na minha sala pra ver se tá todo certinho. Tá ok, eu vou só dar um pulinho aqui no meu gabinete e eu apareço na tua sala pra te ajudar. Eu vou precisar mesmo, porque esses negócios aí de concordância verbal, nominal, isso aí, tu entende melhor do que eu. Tá bom, agora eu apareço lá. Ai, ai. É o homem dos bitcoins, das criptomoedas. Dona Ana, que bom que você tá aqui. Eu tava precisando de um favorzinho seu. Ô, seu relator, sim. Só se fosse rapidinho, porque já deu meu horário. Não é rapidinho. Só quero que você faça uma revisão desse relatório e veja se tá tudo certinho, assim, se não tem nenhum erro ortográfico, erro de português. É só isso. Entre aqui rapidinho que eu vou lhe mostrar. Aí você pode sentar nesse computador aí, que o relatório já tá na área de trabalho, já tá salvo. Você só vai abrir o arquivo, vai ler ele todinho e vai revisar se tem algum erro ortográfico, erro dessas coisas aí de concordância, essas coisas aí, você sabe. Sim, senhor, pode deixar. Enquanto isso, eu vou ver bem aqui como é que tá o Instagram do meu netinho. E qualquer dúvida aí, qualquer coisa, é só me perguntar. Ah, sim, senhor, chefe. Chefe, aqui tá dizendo que o Bolsonaro cometeu crime de epidemia com resultado de... Mas o país de origem não foi a... Não, Bolsonaro não cometeu crime de epidemia, coisa nenhuma, não. A gente colocou porque a gente tinha que incriminar ele com alguma coisa. Ah, sim. Chefe, aqui tá dizendo também que Bolsonaro cometeu genocídio contra indígenas. Não. Como assim, chefe? Não, dona Ana, não ligue pra isso, não. Isso aí não tem nada a ver, não. Isso aí a gente colocou pra gente depois divulgar na mídia, a imprensa faz todo aquele alarde, pra gente tentar passar a imagem pra população que Bolsonaro é um cara ruim, é um homem mau. Mas por quê, chefe? Porque a gente precisa tirar urgentemente o Bolsonaro daquela cadeira, porque com ele lá, nós senadores estamos perdendo dinheiro público. A imprensa tá perdendo dinheiro público, os deputados estão perdendo dinheiro público, e ninguém consegue fazer esquema com o Bolsonaro lá no meio. A gente precisa tirar ele. Meu Deus do céu, esses homens são vagabundos demais, gente. Então Bolsonaro sempre teve razão. Chefe, aqui tem dizendo crime de emprego irregular de verba pública. O Bolsonaro também fez isso. Nada, o único emprego irregular de verba pública que teve foi os bilhões dos governadores que sumiram, os 49 bilhões do consórcio Nordeste, que nós não verificamos isso, nós não investigamos, porque senão ia dar pras costas de todo mundo. Mas é igual eu te falei, nós temos que colocar a culpa em Bolsonaro, porque desde que aquele miserável sentou naquela cadeira, toda semana eu tenho que vender um imóvel pra poder sustentar meu padrão de vida. Então é por isso que nós precisamos colocar o Lula de novo no poder, pra gente poder voltar com nossos acordos, pra gente poder voltar a dividir os lucros da Caixa Econômica, do BNDES, da Petrobras. Ah, entendi. E o que que os senhores fazem com esse lucro? Esse lucro a gente divide entre a imprensa, entre os jornais, deputados, senadores, todo mundo fica com a parte. Não, isso é porque eu nem falei nos cargos, secretaria, tem presidência, tem vice-presidência, todas essas estatais têm inúmeros cargos que a gente pode colocar nossos conhecidos, e desde que Bolsonaro chegou lá, ele tirou todos os nossos conhecidos dos cargos e colocou gente competente. Tu acredita num negócio desse? É por isso que a gente precisa tirar esse homem do poder. Meu Deus, eu passei a vida inteira odiando Bolsonaro. Meu pai amado, Deus tenha misericórdia dessas almas. Chefe, eu acho que eu terminei aqui, eu acho que tá tudo certo. Não, tudo bem, só aguardo o Randolph chegar, que ele tá chegando aí daqui a pouquinho, aí ele vai confirmar se tá tudo certinho. Então quer dizer que esses 11 crimes aqui do relatório, na verdade, não tem crime nenhum. É, a gente colocou o que vinha na cabeça aí pra tentar incriminar Bolsonaro de qualquer jeito. Oh, o Randolph chegou aí pra fazer a correção final. Perdão, senador, aqui não é o Randolph não, aqui é o Marcos Rogério.